volta no canal aí. Agora o Magrinho tá no toque. Pra quem acompanhou o vídeo passado aí, nós veio dar uma viajada com o Magrinho aqui, matar a saudade da estrada. Saímos ali de Itatiba em busca ali do Varginha. Positivo? Chegando aqui já. O Magrinho veio um pouco, depois eu toquei um pouco. Agora ele tá no toque e assim vai. Agora tá meio lombriga também, né? Eu tava com muita saudade de dirigir. É porque não é trabalho com o caminhão, que não enjoa dele. Beleza, gurizada? Pra quem não assistiu o último vídeo, vai lá assistir. Vocês acompanhar aí, que estamos aí na viajada louca. Estamos chegando aqui em Varginha agora pra descarregar. Beleza? Vamos descarregar, carregar e voltar em busca de Itatiba City. Pra Itatiba não, né? Valinhos, né? Valinhos. Valinhos. Descarrega em Valinhos e depois nós vamos pro Itatiba. A noitinha vai estar lá. Beleza, gurizada? Então vamos pra mais um vídeo aí, se Deus quiser. Mais uma viajada que eu tava com saudade, ficava só em casa. Ei, meu Deus do céu. Mas já já o caminhãozão tá de volta. Beleza? Tamo junto, cruzado. Chegando aqui no lindo e belo Varginha. Asfalto não tem. Asfalto é precário aqui. Ó o riozinho. Vamos lá, galera. Beleza, gurizada? Chegamos aqui, vai descarregar agora. E estamos aqui, graças a Deus. Já abrimos o side e tudo. Vai começar a descarregar. Aí eu já filmo aqui pra vocês. Positivo? Descarregar, carregar no mesmo lugar e virar nosso pé pra trás. Aí, gurizada, já descarregou? Tá carregando agora. Aí, ó. Olha como é fácil o Sider, né? Só puxar curtinho. Mas a gente gosta de carroceria. Ó, mas trouxe isso aqui, ó. Duas cheias dessas aqui. E o resto, tudo essas coisas, caixa vazia. E daí vem aqui nessa fábrica e enche as caixas desse material aqui, ó. Aí vai. Sete dessa aqui agora vai embora. Aí fechei uma cortina, hein? Esperamos a nota e vai embora. Positivo, gurizada? Olha lá o cara ali também. Fazendo carregamento. Aí, ó, tentava com saudade de ver. Nós carregar, descarregar na estrada. Tava faltando vídeo assim pra vocês, né, viajando. O intuito do meu canal é mostrar, né, mostrar a minha vida, né. Moleque de 20 anos que viaja o país aí. Mas infelizmente aconteceu um acidente. Então vamos ter que ficar parado esperando o caminhão ficar pronto. Então nós vai dando um jeito de trazer vídeo pra vocês. Aí vim aqui com o Magrinho. Vim só pra passear, gurizada, pra filmar pra vocês e pra matar um pouco a vontade da estrada, né? Que a gente fica parado, nossa senhora, dá uma saudade que Deus livre. Beleza? Mas é isso aí, ó. Fazendo um carregamento e ainda vai botar descendo daí. Beleza? Já mostro pra vocês assim que tiver carregadinho. Vou mostrar fechando a lona do Sider. Vou mostrar trabalhando com o Sider aqui. Nunca mostrei isso aí pra vocês, né? Sempre só carroceria, carroceria. Ó, isso aqui tira de lado. Essa primeira é no lugar dela, é aqui mesmo, né? Positivo. Essa primeira aqui, o lugar dela é aqui, ó. Essa segunda, o lugar dela é lá. Só que ali ele tá botando, então você tira de lado, né? Só que só pode tirar uma por vez, né? Senão força demais o teto, né? Depois que botar as duas, aí põe a régua e fecha a cortina. Vou mostrar pra vocês aí como é que é a vida do motorista de Sider. Molezinha. Motorista de Sider, vida moleza, não precisa amarrar nada. Só passar a cinta, né? Mas não precisa fazer uma amarração X rodante. Aí, ó. Vai mais uma gaiolinha. Legal, gurizada. Ai, 320. Que saudade. Daqui a pouco o nosso tá pronto, se Deus quiser. Beleza, joia? Essa é a vida do chofer. Essa é a vida do saideiro. Vamos dar. Aí, gurizada. Acabamos aqui, agora só falta mais um.
uma caixa disso aí. Agora é meio de pouquinho. Botou 6, falta uma só que vai pra trás. E essa uma só acho que tá pronta 2 horas da tarde. Olha que beleza. Mas daí, ó, já cintando. Passou a cinta, botou as colunas aqui, ó. E esse aqui, pessoal, só pôr esses dois, ó. Aí só fica esses dois de trás pra pôr. Puxou a cortina, acabou, tá carregado. Olha que beleza, que simples. Beleza, gurizada? Vamos esperar chegar o sétimo. A sétima caixa aí eu volto a filmar pra vocês. Depois vai acelerar, embora. Né, louco? É, só aguardar, motor. 2 horas tá pronto. Aí, gurizada. Voltou a última caixa aqui, ó. A gente tá botando a cinta. Aí nós vamos fechar a cortina do Sider. E esperar a nota pra nós ir embora. Beleza, joia? Eu sou Paulo. Olha que passa. Puxou as cortinas. Olha que beleza. Tá pegando. Hã? Mas não tem que passar rodante e fazer X, não? Isso aí é coisa de... Tem que dobrar a lona, não? É coisa de escravo. Botar pra dentro da guarda? Tá louco? É só isso mesmo? Mas e o X? Isso aqui é modernidade, meu parceiro. É, rapaz, ó. Isso aqui é vida. Isso que dá pra trazer um motorista de carroceria pra vir no side. Ah, bota o um negocinho pra não ficar batendo. Vai bater na cabeça do motoqueiro. Olha que beleza. E aí é só fechar. Que coisa mais fácil. Tá carregado já pra ir embora, essa? Ah, meu Deus. Aí, rapaziada. Agora é só botar. As catraquinhas ali da lona. Tá carregado. Brincadeira, né? Já foi melhor, milagre. Porra, né? Olha. Tá carregadão. Carregadão, carregadão. Olha lá. É o carrão, gurizada, dale. Positivo, deixa eu ajudar ele a puxar com a lona do lado de lá. Positivo então, gurizada, carregadinho. Vamos embora agora, partindo em busca do Valinhos. Coro, ó. E conexão Varginha-Valinhos aí. Magrinho, hein. Bora aí, beleza? Tomás, tá tudo certo aí, carregadinho e pau. De noite nós tá lá no Valinhos pra descarregar. As viajinhas aqui, pra vocês entenderem, é pertinho, né? Dá quanto? Dá uns 300 quilômetros, como é? 350, pá. 300, 300 e pouco. Pra vir, 300, 300 e pouco pra voltar aí, positivo. É pertinho, vai e volta no dia, né? Nós saímos de madrugadinha, de noite, tá em casa aí. Mas só pra dar uma passeada, matar a vontade da estrada. Beleza, gurizada? Queria mesmo é pra Rio Bahia. Mas tamo junto aí, saindo carregado. Vamos gravar pra vocês aí, acelerado até o Valinhos. Beleza? Tamo junto, gurizada. Saindo aqui na no Varginha aqui, esperando o semáforo aqui. Olha o carrão. Carregadinho. Bora então. Valeu. Assumimos o controle da nave. Deixar a motora de forga. Descansar um pouquinho, né, beleza? Vamos que vamos aí, gurizada. Acabando de pegar o Fernão Dias aqui. Coitiba. Então tá aí, linda e bela Fernão Dias. Já é o palco aqui, gurizada. Vem de boa. Busca do Valinhos, tá? Carrão aí. Vamos que vamos aí, gurizada. Busca do lindo e belo Valinhos. Tá doido. Saudade que eu tava disso aqui, meu Deus do céu. Que saudade. E ainda é igual o meu, né? Painel, tudo igualzinho, meu marcha, tudo, parece que eu tô no meu caminhão aqui. Que coisa mais gostosa do mundo, tá louco. Ai, ai. Beleza, gurizada? Vamos acelerando, vamos acelerando. Vamos dar ali. Olha o pesão do outro. Aproveitar o momento, né? É, esticar a cama e deitar aí também? Ah, não é sempre que dá pra ir com o copiloto? Vamos dar ali. É doido.
Beleza então, gurizada? Então quem quiser ver nós voltando, fica atento aí que vai sair o próximo vídeo aí, tá? Esse vídeo aqui fica mais aí pro descarregamento e o carregamento aí que eu mostrei como que é no Sider. Pelo menos no meu canal eu nunca tinha mostrado aí, beleza? Vamos acelerando aí em busca do Valinhos agora, matando a saudade aqui. Hora que esse vídeo eu vou soltar. Hoje eu soltei um, nós subindo, né? Então vou soltar amanhã. No caso, que dia hoje? Segunda? Não, né? Tô louco. Quarta. Esse vídeo tá saindo quinta, na sexta saiu o nosso vídeo descendo aqui, beleza? Tamo junto aí, gurizada. Obrigado por tudo aí. Deixa o like, compartilha aí que dá essa força pra nós aí, positivo. Falou, nego? Até o próximo vídeo. Dale.